E agora a gente vai fazer a fadinha. Então, olha só, meninas. Eu fiz esse pedacinho aqui de pedra aqui. O que que eu fiz? Eu peguei um pedacinho de massa preta e um pedacinho de massa branca. Misturei sem misturar muito, né? Para ficar essas marcas aqui. Só juntei, abri com um rolo e nós vamos cobrir. Então, vocês vão cortar um pedaço de isopor em qualquer formato que você quer, porque é uma pedra. Então, qualquer formato que você fizer, tá legal, tá? Aí eu misturei que a branca, que a preta, olha, não misturei muito, deixei rajada, tá? Pra parecer o um efeito de pedra. Então eu vou abrir. Opa! Eu vou abrir essa massa pra cobrir o isopor, pra ser a pedra, tá? Qualquer formato que ficar, vai ficar muito legal, porque pedra não tem formato, tá bom? Aí eu vou cobrir. Aí eu vou cobrir do outro lado que eu achei mais bonitinho. Vou cobrir. Cobrir todo o isopor, tirando tirando aqui o que tá sendo demais, né? Hoje tá me faltando as palavras. É muita coisa na cabeça, meninas. A gente fica trabalhando, mas a mente fica voando. Ainda mais mulher, que faz tudo de uma vez só e pensa tudo de uma vez só. Você não sabe se trabalha com as mãos, com o pensamento. Aí você cobriu, ficou uma pedra mais ou menos, botou aqui. Vamos guardar esse restinho de massa. E depois, se você misturar ela direitinho, volta a ser preta. Bom? Então, vamos lá. Vamos fazer o corpinho. Essa aqui que eu fiz, gente, já tá seca. Eu fiz para fazer o segundo passo junto com vocês, tá bom? Olha. Tá bom? Então, eu vou ensinar como é que vocês vão fazer essa aqui. Vamos lá. Vou pegar a massa cor de pele. A massa cor de pele. Pro corpo, gente. Pro corpo eu vou pegar 30 gramas, tá? O corpo eu vou pegar 30 gramas de massa, cor de pele, vou sovar. Presta atenção nos movimentos, meninas. Vou fazer uma bolinha, vou fazer um rolinho já afinando a cintura. Ó, quando você faz isso, você separa a cintura de um corpinho e de um bumbum maior, tá vendo? Aí você vai fazer o quê? Chata, onde vai ser o corpinho. Tá? Vai arredondo o bumbum, tá? Vai puxar aqui, ó, o pescoço. Tá vendo? Não tem mistério. Puxa o pescoço. Ajeita os ombros. Alisa sair as imperfeições. Vendo? Alisamos. Vou pegar os seios dela. Você pega 2 gramas para cada um, tá bom? 2 gramas para cada um. Vão colar aqui e vão, ó, igualar. Tá vendo? Iguala aqui do lado. Alisa direitinho, vocês que estão mais tempo aí, vocês vão alisando direitinho, igualando, vai ficar o seio bem legal, tá? Pode usar a aguinha,
simbolizar da forma dos seios, do ombro, tudo direitinho, com calma, tá? Ó. Vai lá. Ó. Visualiza com água, tá? Que aí vai sair toda imperfeição, tá? Analisa tudo direitinho. E aí fica assim, meninas, olha. Que aí depois de seco, olha que legal. Tá vendo? Esse é o corpinho. Tá vendo? Que legal. Aí você vai cortar aqui. Tá? E vamos reservar esse corpinho, tá bom? Reservar. Agora, para as perninhas, você vai pegar. Para as pernas, você vai pegar 20 gramas para cada perna, tá? 20 gramas. Aí você vai massagear a massa. 20 gramas para cada perna, tá, gente? Vamos fazer, ó, uma bolinha, uma coxinha e um rolinho, tá? Um rolinho. Dois rolinhos de 20 gramas. Dois rolinhos de 20 gramas, sendo que onde é a coxa é mais grossa, e o tornozelo é mais fino, né? Né? Então, quando... Aí você vai repartir, olha. Pezinho e joelho, tá? Pezinho e joelho. Vamos arredondar aqui. Afinando mais, vou puxar aqui, ó, o pezinho, ó. Ó. Tá vendo? Só isso. E mesma coisa eu vou fazer no outro. Ó, pezinho e joelho. Vou puxar aqui, ó. Pezinho, afino. Ó, e fica as perninhas. Tá vendo? Agora, pro bracinho, nós vamos pegar 6 gramas, tá, gente? 6 gramas para cada bracinho. Vamos fazer um rolinho. Vamos separar a mãozinha e o cotovelo. Aperta a mãozinha. E aqui a gente... Vou cortar aqui. O dedinho. Arredondar. E olha, pra ver os dedinhos, e aqui ficou a mãozinha. Mesma coisa pro outro, 6 gramas. É
assim, que tem um pedacinho de massa dura aqui no meio. Não pode. 6 gramas de massa. Passa a mãozinha, cotovelo, dobrou, puxa aqui, ó, a mãozinha, dedinho, e ó, os dedinhos. Vendo? E a outra mãozinha. Aí nós vamos montar. Olha, gente, vou pegar aqui um palito de churrasco, molhei, vou colocar aqui. Esse palito de churrasco tá muito fininho. Cadê o palito? Molhei o palito, vou introduzir aqui onde eu quero e vou colocar o palito até embaixo. Pronto. Já tá seguro o nosso corpinho. Então, aqui a gente ajeita, né? Direitinho. E agora a gente vai colar as perninhas. Vou partir aqui, vai ficar o joelhinho. Vou passar cola. Deixa eu botar a cola aqui no meu cantinho. Vou passar cola. Vou colar aqui, ajeitando a perninha na posição que eu desejar. Vocês escolhem a posição aí. Eu vou querer essa aqui. Então, eu vou passar a colinha aqui também na perna dela e vou fixar aqui na pedra para ter um apoio. Ó. Tá vendo? Mesma coisa com essa. Vou passar cola. Vou fixar aqui. E vou botar na posição que eu quero. Escolhe aí sua posição. Vendo? Sua posição que você quer. Quando ela estiver seca, aí você vai fazer o preenchimento dos lados, vai esticar a massa igual eu tô fazendo aqui, olha, quando ela estiver seca. Vai botar o preenchimento com massa fresca e vai. Ou se não, nem precisa, porque você vai botar a roupinha, né? Aí tá tranquilo. E aqui você botou na posição que você quis. Os bracinhos, mesma coisa. Você vai passar cola. Eu vou botar um palitinho em cada lado para fixar melhor. Vou fixar um bracinho aqui. Vou colocar ele aqui preso. E vou fixar o outro aqui, né? Posso até botar ele numa posição assim, segurando a perninha, não tem nada a ver. Aí você escolhe sua posição. E você vai unir o seu bracinho, pode passar água, tá? Vai unir. Pode passar água, tudo direitinho. E eu vou botar para secar de um dia para o outro, para poder. Olha, vou enfiar o palitinho aqui para ficar na posição que eu quero e vou deixar secar de um dia para o outro. Ó. Aí você vai falar, mas Joana, vai ficar o um buraquinho na pele? Depois você estampa, gente, com uma florzinha, alguma coisa. Biscoito assim é sem mistério. Entendeu? Depois é só tapar e pronto. Ó, botou na posição que quer. E aí você vai colocar para secar, tá? De um dia para o outro. Então eu vou botar aqui para secar.
Eu já tenho uma peça aqui semi-seca. E aqui nós temos, eu tenho uma cabecinha dela, que eu vou ensinar vocês fazerem agora. Se caso vocês não pegarem aqui no vídeo, no YouTube eu tenho videoaula só de cabecinha, tá bom? Mas vamos tentar pegar aqui também, tá? Então eu vou pegar aqui uma bolinha, número 25. Tá? Peguei uma bolinha número 25. Vou pegar 15 gramas de massa, tá, gente? Vou pegar 15 gramas de massa. Vou pegar 15 gramas de massa para cabeça e uma bolinha número 25. Vamos lá. Olha o que que eu fiz. Vou cobrir toda a bolinha puxando para cima. Tira as marcação. Arredondo aqui embaixo. A bolinha ficou aqui em cima, aqui embaixo é a bochecha, eu tô arredondando. Vou fazer a marcação dos olhos. Olha. A marcação dos olhos. Tá vendo? Tira aqui as rebarbas. Agora eu vou, ó, marcar aqui, ó, e os olhos. Ó, marquei o nariz. E agora eu aperto aqui os olhos. Arredondo as bochechas. Quem não conseguir, pode fazer um rostinho fofinho ou de molde, tá, gente? No meu YouTube eu também tenho essa aula aqui, só de rostinho, tá? Tá bem explicadinho lá. Puxa o narizinho. E ó, aperto até afinar o narizinho do jeito que eu quero. Dou um tracinho aqui para fazer a boquinha. Pego o boleador. Deixa eu afundar mais o tracinho. Pego o boleador, puxo os lábios para cima. Puxo o outro lado para cima. Faço um furinho em cada canto. E com o boleador, eu ó, puxo, faço os lábios. E aí eu vou alisar aqui para tirar a marcação. Vou diminuir os lábios dela, puxando para cima. Aí você vai ajeitando, olha. Devagarzinho você vai ajeitando o tamanho, o formato. Tá vendo? Tudo direitinho. Vai tirando aqui as marcas. Tá vendo? No YouTube eu tenho um vídeo só do rostinho, tá? Aí aqui eu faço o buraquinho das narinas. Tá vendo?
ajeito as bochechinhas, o queixinho, tudo do jeito que eu quiser, com todo carinho. Olha, tá vendo? Aí eu pego aqui a ferramenta, ó. Aqui eu faço o olho, afundo para fazer o olhinho. Tá vendo? Afundo o olhinho. E eu preencho essa parte que eu afundei do olhinho com massa. Quem não conseguiu pegar aqui no YouTube, lá no meu canal JD, tem o vídeo ensinando só cabecinhas, tá? Aí eu vou preencher com a massa branca, onde eu afundei. Tá? Preenchendo com massa branca. Aí preencheu com a massa branca. Ah, desculpa que eu mexi a câmera, menina. Preencheu com a massa branca. Você vai pegar aqui a canetinha azul. Ó. Vou pintar com a canetinha azul. E aqui também. Vou pintar com a canetinha azul. Pintei com a canetinha azul. Eu vou molhar o meu pincelzinho. Tá? Cadê a água? Eu vou molhar meu pincelzinho e vou, ó, clarear aonde eu passei o azul. Tá vendo? Vou clarear onde eu passei o azul. Clarear. Olha, tá vendo? Enquanto seca esse azul aqui, eu vou pintar a boquinha com rosa. Vou pintar a boquinha. Olha, tá vendo? Pintei a boquinha. Com a tinta preta, eu vou fazer o preto dos olhos. Com todo cuidado para não borrar. Né? Com todo cuidado. Vou pegar o giz pastel rosa.
e vou fazer as bochechinhas. Vou fazer as bochechinhas. Cuidado para não borrar nada, meninas. É? Faça a bochechinha. Com o pincel ou a canetinha, agora eu vou fazer a volta dos olhos. E os cílios. Aí me perguntam que caneta é essa. Gente, eu compro essa caneta aqui em papelarias. Caneta gel. É só você pedir caneta gel. Tá? Aí eu vou pegar a mesma canetinha, vou dar uns pontinhos aqui bem clarinhos. Com a branca. Com a branca, eu vou clarear os olhos. Dar o ponto de luz. Tá vendo? E agora eu vou furar aqui embaixo. Com cuidado, tá, gente? Que eu pintei agora. É bom sempre, entre uma etapa e outra, deixar a secagem, tá? Vou passar a cola aqui. E vou introduzir a cabeça. Cabeça, tá vendo? Então agora a gente vamos colocar a roupa nela, né? Vamos lá. Pra roupa. E aí, gente, agora eu peguei um cortador, gente, olha, cortador de folhinha. Quem tiver molde também, não tem problema. Eu peguei um cortador e eu cortei várias folhinhas, tá vendo? Cor de rosa. Onde eu vou, ó, fazer a sainha, sobrepondo uma por cima da outra. Né? Uma por cima da outra. Uma por cima da outra até formar uma sainha, tá?
Não tem mistério. Uma por cima da outra. E vou sobrepor outra camada, intercalando agora. Intercalando. Tá? A gente vai intercalando. Aqui eu abri um pedacinho de massa branca, onde eu tenho esse cortador de florzinhas, né? O injetor de florzinhas. Eu vou colando florzinhas até cobrir todo o seio dela, tá? Quem não tiver, pode cobrir com massa mesmo, botar uma florzinha de cada lado de molde, tá? Vou cobrir os seios dela. Vai ficando assim, olha. Tá vendo? Vou cobrindo todo o seio dela com as florzinhas. E aí eu cobri todo o seio dela e botei umas florzinhas também aqui, ó. Tá vendo? No pé e no seio, olha. Tá vendo? Agora, a gente vai fazer o cabelo. Vou pegar uma massa amarelinha, vocês podem escolher a cor que vocês quiserem, tá? Cor que vocês quiserem. E vou fazer, vou pegar a massa amarelinha, uma bolinha pequena, pequena. Vou abrir e vou primeiro colar pra tapar a carequinha dela, tá? Ó, tapar a carequinha dela, só pra isso, pra poder facilitar na hora da colagem do cabelo. Tá? Só pra isso, não precisa caprichar muito não, só pra facilitar. Vou pegar a asa. Que eu vou ensinar daqui a pouquinho fazer ela, tá, meninas? Vou pegar a asa e a cola. Aí eu pego a cola, né? A instantânea. Vou, ó, colar a asa aqui nas costas. Eu vou ensinar a fazer essa asa aqui, tá, meninas? Mas quem não conseguir, eu vou deixar a descrição no vídeo aí, no grupo, a descrição da minha loja virtual, tá? Que eu vou colocar lá para vender quem quiser, tá? E aí a gente vai colando.
Aí eu colei a asa, olha. Gente, quem não conseguir fazer essa asa que eu vou ensinar daqui a pouquinho, na minha loja vai ter, tá? Eu entrego pelo correio, tá bom? Então eu vou pegar a massa amarelinha. Vou pegar um pedacinho dela. Vou fazer uma coxinha fina. E vou abrir a coxinha para poder encaixar na cabeça dela. Ó, tá vendo? Aí eu amasso. Vendo? Eu abri aqui para poder colocar na cabeça dela, ó. Ó. Aqui eu puxo. Passo um rococózinho. Tá vendo? E vou colar aqui na cabeça. Aí a gente coloca uma asa primeiro pro cabelo ficar por cima, tá? Ficar por cima da asa. Olha, vai ficar por cima. Olha. Tá vendo? Tá por cima. Você ajeita. Ó. E aí você vai ajeitar aqui na frente de acordo, tudo direitinho. E agora nós vamos fazer algumas coxinhas compridas, a massa, alisa, vou passar cola aqui, ó, na ponta eu vou fazer o rococó e vou, ó, colar aqui. Ajeitando. Vendo? Ajeita feitio que vocês quiserem. E vou fazer várias. Ó. Depois a gente vai acrescentando. Aperto. Passo o cocôzinho na ponta. Vou puxar aqui para afinar mais. Vou colar aqui. Vou ajeitar e nisso vai formando o cabelo. Passo outra. Ajeito. E vou preenchendo, sem mistério. Vou fazendo mais.
Ó. Mais uma. E aí você vai ajeitando depois, caprichando mais, caprichando, ajeitando. Vendo? E vai ajeitando e caprichando, tá vendo? E aí, eu vou pegar agora uns furozinhos aqui. Vou pegar a massa verde. Massinha verde. Aí pega a massinha verde e vou colando onde eu acho melhor, de qualquer jeito, olha. Furo com palitinho. Opa! Ai, caiu de cabeça. Pego outro pedacinho, faço um rolinho, colo aqui embaixo, ó. Umas furadinhas com palitinho, umas puxadinhas. Aí você pega aquelas florzinhas que eu falei com você que você faz de molde e guarda, né? E vai colando. E vai colando as suas florzinhas. A rosinha eu posso colar aqui. Um cabelinho. Olha, vendo. E eu vou fazer coxinhas com a verde. Pra colocar aqui pra fazer folhinhas.
Quem quiser fazer as folhinhas com molde pode fazer também, tá? Aí vocês escolhem. Botando as folhinhas nas florzinhas. Entendeu? Que graça! Olha, aí, gente, depois vocês é só pintar com giz pastel seco. Quem quiser, quem não quiser, bota brilho, glitter, tá? Quem quiser. Então, agora eu vou ensinar a fazer a asa, tá? Não tem mistério, mas se vocês não conseguirem aprender, eu tenho elas prontas para vender, que vai em carta registrada, tá bom? Olha, eu vou pegar aqui, ó. Um pedaço de acetato, tá? Esse pedaço de acetato, o tamanho para ela é 13 centímetros por 9, 9 e 13 centímetros. Vocês vão pegar um desenho de uma. Vocês vão pegar um desenho, vai no Google, no computador, né? No Google, e vocês vão tirar a imagem de, vão colocar lá, imagem de asas de borboleta. Aí vocês vão escolher uma e vão imprimir, tá? Vão imprimir. Eu não preciso imprimir, porque como eu tenho facilidade de desenhar, que eu sou estilista, eu corto já, ó, a olho nu, tá vendo? Mas para vocês que têm a dificuldade, vocês vão lá no Google e bota a imagem de asas de borboleta. Aí vocês escolhem a asa que vocês quiserem, tá? Ó, eu já tenho facilidade de cortar na mão livre, tá? Então eu vou dobrar aqui o acetato, ó. Vou colocar aqui dentro, acetato, vou segurar, tá vendo? E vou cortar a asa. Vendo? Quando você tirar o papel, vai estar o modelo da asa certinho. Tá vendo? Olha só. Aí eu vou colocar em um papel aqui, um EVA. Vou colocar em cima do EVA. E com uma ferramenta, eu vou fazer os traços da asa. Peraí que eu vou mostrar a vocês. Ó, com uma ferramenta eu vou apertar, ó, e vou fazer os traços da asa. Apertando em cima do EVA, porque o EVA é fofinho e facilita. Aí quando eu tirar, olha só. Ficou as marcas que eu fiz, tá vendo? Pra pintar, esse daqui que eu fiz, eu pintei com esmalte. Esmalte dourado. Olha, ficou legal, né? Eu pintei com esmalte dourado. Mas a tinta PVA também funciona. Só que a tinta PVA, depois você vai ter que
passar um verniz ou uma cola glitter por cima, tá? Pra poder fixar. Ou passar um esmalte incolor pra poder fixar, tá bom? Você vai botar em cima do EVA, dá uma batidinha pra tirar o excesso e vai, ó, esfumaçar. Tá? Vai esfumaçar. Ou com esmalte ou com uma tinta PVA. Vai esfumaçar. Olha. Tá vendo? E vamos fazer do outro lado também. Batidinha, depois você esfumaça. Aí vai passar incolor ou verniz para poder fixar, tá? Quem tiver dificuldade, eu vou estar vendendo na minha loja virtual, que eu vou deixar aqui, tá? Tá vendo? E é assim que a gente faz a asa. E nesse mesmo modelo aqui que nós fizemos essa aqui, nós vamos fazer outra, tá? Aí vocês podem mudar a cor da saia, a cor do cabelo no mesmo modelo, tá bom? Vamos fazer outra. Agora, nesse mesmo modelo aqui com essa medida, eu fiz essa. Do mesmo jeito, fiz essa que tava sentadinha no isopor para poder secar, tá? Eu fiz ela sentada, em vez de fazer ela sentada na pedra, eu fiz ela sentada no isopor. Mas é a mesma coisa. Então, aí você vai colar aqui em cima, tá? Vou colocar aqui um palitinho. Da mesma forma que fez essa, você vai fazer essa e vai colar aqui em cima, tá? Mesmo jeito, ó, tá vendo? Mesmo jeito. E agora a gente vai colocar a roupinha nela, ok? E é assim, meninas, do mesmo jeito, né? Fizemos a primeira, é a mesma medida para todas, tá? E o mesmo modo para todas. Então, agora eu vou abrir a massa, eu vou fazer ela agora verdinha, tá? Então, eu abro a massa. Abro a massa. Vou pegar aqui um cortadorzinho de coração. Vou abrir, tá? Vou cortar e vou colocar aqui, olha. Tá vendo? Pra cobrir os seios dela. Né? E eu posso também cortar vários corações. Né? Vou tirar aqui um por um. Podem fazer da cor que vocês quiserem, tá, meninas? Eu vou tirar a pontinha deles. Olha. Tira a pontinha. E vou, ó, intercalando aqui. Um do ladinho do outro, olha. Tipo que fosse uma florzinha. Uma do lado da outra. Olha. Né?
voltou só mais um. Aí corta aqui, corta a pontinha. Olha. Aí eu vou pegar, vou abrir a massa. E com o cortador de florzinhas, olha, tá? Eu vou tirando algumas. E vou, ó, fazendo o acabamento na volta da saia. Ó, todinha, tá, gente? Em toda a volta. Toda a volta, tá? E aí você vai colocando em toda a volta pra fazer o acabamento, tá vendo? Ó. E agora eu vou fazer o bracinho. Todas as fadas são a mesma medida, mesmo peso. Que eu tenho ensinando, tá? Então, são todas da mesma forma. Eu vou fazer o bracinho. Da mesma forma que eu fiz todas, tá, meninas? Mesma coisa. Vou baixar aqui um pouquinho para vocês verem melhor, tá? Eu faço o bracinho igual o outro que eu ensinei, tá? Mãozinha, cotovelo, aperto o dedinho. Agora deixa eu pegar aqui a faquinha. Vamos puxar o dedinho. Olha, fazer as marcações, tá? O bracinho, da mesma forma que eu fiz ensinando a primeira, tá? Assim. Assim, mãozinha. Aperta aqui. Ó. E agora a gente vai colar um de cada lado. Aí vocês dão a posição que vocês acharem melhor, tá? Posição que acharem melhor. O cabelo dela, eu vou fazer rosa. Mas vocês podem fazer a cor que vocês quiserem, tá? Vamos massagear a massa. Vou pegar uma asinha. É como eu falei para vocês, meninos. Eu já ensinei a fazer aqui a asinha. Mas quem não conseguir, eu também estarei vendendo na minha loja virtual, tá? Então, eu vou passar a colinha. E vamos colar. E agora nós vamos fazer o cabelo, tá, gente? Vamos
pegar um bolinho de massa. Eu tô pegando bastante massa, eu quero um cabelo longo, mas vocês... Vê aí o que agrada a vocês, tá bom? Ó, vou puxando. Sem mistério, balizando. Vendo? Puxando. Vou botar aqui. Ajeitar na cabeça dela direitinho. Ajeito atrás. E agora eu vou fazer uma franja. Ó, puxo assim. Amasso. Pego aqui. Seguro e dou um jeito que eu quiser. Faço mesma coisa, eu faço do outro lado. A gente vai dando a forma que quiser, né, gente? Não tem mistério. Tá vendo? Não tem mistério. Vocês vão formando do jeito que vocês querem. Simples, tá vendo? E é isso. E agora a gente vai para o último vídeo, onde a gente vai montar os dois cenários, tá? Espero que vocês tenham seguido aí o passo a passo direitinho. Começando dos vídeos direitinho, vocês vão estudar, se veem umas duas, três vezes antes. Depois vocês vão fazendo as peças igual eu fiz, faz uma peça, guarda, faz outra. E no último vídeo a gente vamos fazer a montagem do cenário, tá bom? Então é isso, meninas. Beijos.